vocês, gente. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar o vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o like pra me ajudar. E também ative o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo por aqui. E de me acompanharem lá no meu Instagram, que é @eualaís, tá bom? O vídeo de hoje é, como vocês leram no título, sim, vou colocar mega hair. Vocês vão falar, minha filha, mas você é louca, você toda hora muda esse cabelo, você corta, daqui a pouco tem ele grande, não sabe o que é da tua vida, gente. Eu não sei como vocês ainda não acostumaram com as minhas mudanças. Gente, desde o início do canal eu mudo esse cabelo, então você já era pra estar acostumado. E por que, Laís, você vai botar mega hair? Porque eu quero mudar, gente. É simples. Não é porque eu não gosto mais do meu cabelo curto, porque eu amo. Inclusive, antes de eu decidir colocar, eu queria cortar. Tô até pensando se eu não corto já ele mesmo. Tô aqui pensando. Por quê, gente? É só por isso. Eu só quero mudar. Eu gosto de mudar. Eu amo mudanças na minha vida. Me ajuda muito na minha autoestima. Muda muito minha autoestima. Eu amo meu curtinho. Vocês sabem que eu já tava louca pra cortar ele de novo. Vocês lá, não corta, deixa crescer. E assim, gente, pra mim não tem meio termo. Ou ele fica curto ou ele fica grande. Pra esperar ele crescer, ele não vai crescer agora. Ele vai demorar ainda um pouquinho. Se bem que meu cabelo, graças a Deus, tinha um bom crescimento. Mas querendo ou não, ele ainda vai demorar. Porque ou ele fica na cintura ou ele fica na nuca, meu amor. É uma coisa ou outra. E aí eu decidi colocar o mega hair, porque eu nunca coloquei. Sempre tive vontade, porque eu nunca consigo deixar o meu cabelo crescer. Gente, meu cabelo chega aqui, ó. E eu sempre corto. Sempre que ele chega nesse tamanho, parece uma coisa, eu sempre corto. E eu nunca consegui deixar ele chegar na cintura. Eu nunca vi meu cabelo na cintura. Eu nunca vi ele grande assim. Eu falei assim, quer saber? Eu vou colocar um mega hair, vou mudar. Até porque meu aniversário é mês que vem. E eu realmente queria fazer uma mudança no meu cabelo pro meu aniversário. Que na verdade eu não sei nem o que eu vou fazer ainda. Mas eu queria mudar, me mudar pro meu aniversário. E aí decidi botar o mega hair. Tô muito ansiosa pra saber como vai ficar. Porque, gente, não é sempre que você me vê de cabelão, né? Vocês vão acompanhando tudo. O que é que eu vou falar pra vocês, gente? Eu vou me maquiar antes de eu ir pro salão, porque eu tô gravando um challenge lá pro meu Instagram. E aí, pra mim não ter que fazer o cabelo e voltar e ainda me arrumar, pra não demorar tanto, eu prefiro me arrumar agora, que eu não tô fazendo nada, né? Porque quando eu chegar, eu já quero chegar gravando o challenge. Pra mim não perder tempo, sabe? Vou colocar um método de fita adesiva. Foi o que eu pesquisei, que menos agride cabelo. Mas de lá eu vou ver se eu consigo pedir pra ela explicar um pouquinho pra você sobre esse método de fita adesiva, né? Pra mim, o método de fita adesiva é o melhor método, pelo que eu já pesquisei, pelo que pessoas próximas usam. Eu conheço várias pessoas que usam vários tipos de mega hair. E o de fita adesiva, pra mim, é o que eu acho que menos agride o cabelo, né? E você não usa tanto cabelo pra poder fazer a cola. Você usa, eu acho que, se eu não me engano, 20% do cabelo, algo assim. Mas lá eu peço para o especialista explicar melhor para vocês, que eu não entendo muito, mas eu sei que esse é um dos melhores métodos de alongamento. E é isso, gente. Fiquem aí na ansiedade junto comigo, que eu tô muito, muito ansiosa para ver o resultado final. E é isso, gente. Laís Rapunzel. E é isso. Muitas meninas acertaram, porque eu já postei falando, né, que ia fazer, e pedi pra vocês darem opiniões de vocês. Arrasaram, porque vocês, a maioria acertou. Era a única coisa que eu ainda não tinha feito. Já fiz tanta coisa no meu cabelo, gente, mas essa era a única coisa que eu ainda não tinha feito. Então tinha que ser, né? Não tinha como ser outra coisa. Então, gente, já trouxe minhas coisas aqui, já me posicionei, já tomei meu banho pra mim começar a me maquiar. Ainda não sei o que que eu vou fazer, mas uma coisa que eu vou falar pra vocês, eu vou colar uma lente de contato que eu comprei verde, mas ela é bem de boa, ela não é aquele negócio, nossa, estou de lente. Ela é bem singelinha. Eu coloquei ela pra testar, pra ver se eu conseguia colocar, até que eu coloquei rápido, vamos ver hoje, né? Eu não vou botar aqui no vídeo junto com vocês, porque, gente, colocar lente é uma coisa complicada. E gravando, então, vai ser mais complicada ainda. Quando eu comprei, eu testei, coloquei pra mim ver se ia ficar bom e se eu ia conseguir colocar, até que eu coloquei rápido, mas aí pode ser que eu demore e fica uma coisa muito longa. Mas se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo pra vocês separado, só colocando a lente. Já tiver uma praticazinha, aí eu mostro pra vocês como que eu coloco, que vai ser mais prático. Ó, gente, coloquei a lente, até que não demorei tanto não, até que foi rápido. Pra quem nunca tinha colocado, gente, eu coloquei muito rápido quando eu testei. E agora, ó, tá vendo? Ela não fica um negócio, nossa senhora, estou de lente. Ela é um verde bem escuro, ó. Mas admiro quem usa lente todos os dias, porque olha, porque o bicho é meio dificinho de colocar se você não tiver uma prática. E agora, gente, eu vou começar a fazer minha sobrancelha, que é a parte que eu mais demoro, né?
lápis, agora eu vou usar essa palhetinha aqui de sombra. Ele é da Ruby Rose. Pra preencher, né? Como eu sempre faço. Ó, gente, agora eu vou esfumando essa parte da frente pra gente corrigir. A monocelha dela tá diferente. Vou esfumar aqui pra poder desmarcar essa sobrancelha, né? Sair essa monocelha daqui, que isso não existe. E ainda tem gente que preenche a sobrancelha e deixa a sobrancelha vir até aqui. Gente, cancela. Ela tem que ter a medida dela. A medida dela é aqui, ó. Tá vendo esse arquinho aqui do nariz? Vocês vão medir assim, ó. Tá vendo? É aqui que minha sobrancelha vem. Uma ponta da outra. Que tem gente que marca e o negócio fica aqui na frente. Ó, gente, a sobrancelha tá assim. Deixa eu só passar meu hidratante, que eu já tava esquecendo. E minha pele fica muito ressecada, gente. Eu odeio não passar hidratante no rosto, porque eu fico com a pele muito ressecada. Aí já vou vir na base e vou passar o corretivo depois, tá, gente? Não sei se eu vou fazer olho. Acho que eu vou fazer só um delineado mesmo, com cílios e um pontinho de luz. Porque... Gente, agora eu vou vir com o corretivo amarelo da Tracta, tá? Ó, gente, agora eu vou vir com o pó da Boca Rosa, da cor mármore, tá? Vou espalhar o pó. Vou passar o blush da Mariana Saad. Eu vou retocar a make, né? Porque provavelmente vai sair por conta da máscara. Mas eu tô indo maquiada também pra casa tirar alguma foto lá no salão, não sei. Já deixei os cílios secando, agora eu vou fazer o delineado. Ó, vou colar os cílios. Ó, gente, peguei esse rímel aqui pra juntar uns cílios no outro e pra passar nos cílios de baixo. Vou usar esse pigmento aqui da Face Beauty, tá? Eu não tenho mais a numeração dele, gente. Vou usar aqui no cantinho do olho. Para o iluminador pra finalizar essa make. Porque na boca provavelmente eu vou passar um lip tint mesmo, só pra não ficar assim esbranquiçada. Ou talvez nem passe nada. Porque, como eu falei, gente, eu vou botar a máscara. Então eu só vou passar batom mesmo quando eu chegar em casa.
como é só pra gravar, então tá ótimo. Ó, estou assim. E agora eu vou só me arrumar, gente, pra me poder ir, porque já já tá na hora de ir pra lá. E eu não sei se eu vou de Uber ou meu irmão vai me levar ainda, porque eu tô esperando ele chegar. Se ele não chegar a tempo, eu vou de Uber. E aí eu vou gravar todo o procedimento lá pra vocês, tá bom? Vou gravar fazendo mais parte do procedimento, mostrar o cabelo, enfim, vocês vão vendo tudo, tá? Então já já eu volto pronta pra poder continuar o vídeo com vocês. Gente, meu look é esse aqui, botei uma jardineira mesmo, ó, pra ir lá fazer. Porque quando eu voltar, eu vou colocar outra roupa pra gravar o challenge. Aí eu vou com essa jardineira, com esse croppedzinho branco aqui, bem básico mesmo. Minha primeira vez que eu tô usando essa jardineira. E é isso, vou lá colocar meu hair. Vou gravar pra vocês, tá? E aí em casa eu vou trocar de roupa quando eu chegar, né? Pra poder terminar o challenge. E é isso. Partiu, gente. A pessoa de óculos, de máscara, de lente, de maquiagem, de cílios. Então, né? Não é uma coisa muito agradável, não. Mas estamos indo. Gente, o salão fica aqui em Jardim Primavera, no centro de Jardim Primavera. Tô esperando ela vir me atender, mas tô cheia de medo de ser assaltada aqui. Porque aqui é só Jesus de perigo, né? E eu com seu celular na mão, só pra avisar vocês, é no centro mesmo. Oi, gente. É nessa principal aqui, ó. É de frente pra esse restaurante aqui. É Viemos o nome. Gente, cheguei aqui no salão, salão da Lana, do amorzinho, gente. Ela que vai fazer o procedimento, tá? E eu vou pedir pra ela explicar um pouquinho como funciona o adesivado pra me colocar no meu cabelo que eu falei pra vocês, né? O Mega Hair. E aí ela vai começar o procedimento agora, tá bom? Eu vou gravando um pouquinho pra vocês e vou pedir pra ela explicar mais ou menos como funciona. Entendi. Essa é a Lana, Gina, né? Oi. Ela vai explicar um pouquinho pra vocês. Essa parte aqui fica na... por cima, é, imitando a raiz do seu cabelo, né? E aqui é o adesivo, ó, tá vendo? Esse método é o que menos danifica, tá? A gente só usa 20% do cabelo dela. E é um método bem seguro e não danifica nada, nada, nada. Então, gente, por isso que eu escolhi, porque eu acho que é um dos métodos que mais estão fazendo agora, né? Sim, é o bem mais... é o adesivado. E aí a gente vai começar aqui. Ele fica alto? Fica. Então, mas aí o que tá aqui dentro não vai ficar não, alto. Não, você fica. Vai separar, isso tá? Saber. Vai separar aqui, ó. Aí vai fazer esse baixo, aqui, tá? Pode fazer normalmente. É só você não encostar no adesivo. Ah, tá. Então. Bom,
gente, não tem diferença. Olha como é que não aparece nada. Não mesmo. Olha. Gente, olha quanto que serve esse estado da vida. Ó, passa a mão. O seu bico aqui. Gente. Muitos anos que eu não vejo assim. E olha que o meu não chegava nem nesse tamanho. Nesse chegava tamanho. Muito menos. Gente, muda totalmente, né? Muda muito. Muito tempo que eu não me vejo de cabelo grande. Gente, cheguei em casa e esse é o resultado do meu cabelo. Gente, vocês sempre me perguntaram, quando você vai botar um mega hair? Gente, finalmente esse milagre aconteceu. Olha isso, gente, cabelão. Tudo bem que eu amo meu curtinho, né? Mas uma hora a gente enjoa e quer um pouco de cabelo, né? Mas por enquanto, gente, vai ser assim, Laís com mega hair, vocês que lutem. Tinha muito tempo que eu não via meu cabelo assim, cara. Ai, eu amei, gente, de verdade. O que vocês acharam? Comenta aí embaixo, que vocês me perturbaram falando, Laís, bota mega hair da próxima vez que você for mudar esse cabelo. Não é barato, não, tá? Mas é algo que eu queria, porque como eu falei, meu aniversário é mês que vem, eu queria mudar um pouco, queria fazer algo diferente. E eu tô simplesmente apaixonada. De verdade, gente, escondeu bem o meu cabelo. Ficou a cor, ó, igualzinha o meu cabelo, tá vendo? Ó, se vocês olharem e repararem atrás, não tá nada marcado. Não tem diferença, ó. Tá vendo? Perfeito, gente. É isso, gente, ó. Quando eu tô de cabelão, eu fico com mais cara de menininha, né, que vocês falam. E quando meu cabelo tá curtinho, eu fico com mais cara de mulher, de madura. Mas eu amei o resultado final, gente. Espero também que vocês tenham gostado. E vou gravar a reação do Lucas quando ele chegar pra vocês verem qual vai ser a reação dele. Porque eu também estou curiosa pra ver a reação dele. Todas as transformações que eu faço, eu gravo a reação dele. Então assim, gente, vamos esperar ele chegar pra falar com vocês, gente, sobre cuidados com o mega hair. Porque eu não vou precisar ficar passando prancha sempre. É, eu já não passo muito, eu faço meu cabelo uma vez na semana. Só faço mais se eu tiver que gravar algum vídeo. Mas não tem necessidade de eu ficar passando prancha no cabelo. Ele já é um cabelo, ó. Ele é um cabelo natural, lógico. E ele já é um cabelo bem liso, que não precisa, não tem necessidade de ficar passando chapinha mesmo, assim. E é isso, gente. Ele ajuda muito nisso, em você dar uma... um escape de chapinha, é um procedimento que não agride o cabelo, como a Alaina falou. Ele é um procedimento tranquilo que vocês podem fazer com confiança, tá, gente? É o procedimento que mais as pessoas estão fazendo hoje em dia de alongamento, porque literalmente é o que menos agride o cabelo. Então, por isso que eu escolhi o método de fita adesiva. Eu tô apaixonada, gente. Pode ser que futuramente eu queira botar bem maior... Mas é isso, gente. Esse foi meu hair. E agora vamos esperar a reação do boy. Só passei um lip tint mesmo. Estou aqui com o meu look. Vou falar pra vocês também, gente, o que eu gostei desse procedimento é que ele não demora nada. Tipo assim, uma hora e 50 minutinhos. Foi muito rápido. E ela disse que só não foi mais rápido porque ela ainda tava meio que estudando o meu cabelo, né? Porque quando você vai ver a primeira vez, é mais... demora um pouquinho mais. Mas depois que você já tá acostumada, onde vai ficar cada peça... aí é mais rápido o procedimento, mas eu achei muito rápido mesmo. Eu amei de verdade. Agora eu estou aqui me preparando para gravar o meu challenge que eu falei pra vocês, né? Então quem não me acompanha lá no meu Instagram vai me acompanhar e comenta lá no challenge. Assim que eu postar o vídeo, eu vou postar o challenge, vocês comentam falando vim do YouTube, que aí eu vou saber que vocês vieram daqui do vídeo. E é isso, gente. Agora partiu gravar. Gente, o Lucas já está vindo. E aí eu vou... Quando ele abrir a porta... vocês vão ver a reação dele. E é isso, ele já tá chegando. Senhor! Eu? Entra! Tá preparado? Tá preparado? Fechou o olho? Tá
tá preparado, não? Não. Cabeluda. Bonitão. Gira. O que você achou? Você quer ficar melhor. Tá bonito. Nossa, tá bonito. Não, falou cabelão, achei que... Ué, do cabelo que eu tava, isso daqui é o quê? Cabe curto? Então. É cabelo humano? Tá curto? Não. Claro, né, amor? Tu acha que eu vou botar cabelo sintético? Vê direito, vai. Deixa eu testar. Para, idiota. É sério, amor, gostou? Foi lindo. Muito? Uhum. E aí, curto ou longo? Longo. Não adianta. Gente, homem tem uma mania que eles gostam de mulher de cabelo grande, entendeu? Mas o Lucas sempre gostou do meu cabelo de qualquer jeito, porque ele sabe que eu sou assim. Do nada eu mudo, do nada eu tô curta, daqui a pouco eu tô enrolada. Enfim, eu sou assim, né, amor? Mas tá careca. Você já até acostumou, né, com as minhas mudanças? Uhum. Gente, ele tá sem reação. Não tô entendendo essa reação dele, não. Explica. Tá igual o meu. Explica essa reação. Não tá acostumado com o meu cabelo de sombra. Não tá, não? A pessoa já quer testar, gente. Tá vendo como que ele é? Se manca. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o meu like. De comentar aí embaixo agora que tem um laís de cabelão, laís Rapunzel. E é isso, gente. Um super beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!